O ex-governador Silval Barbosa esteve na tarde desta terça-feira aqui no Fórum Criminal da capital mato-grossense para mais uma audiência. Ele veio aqui no Fórum a pedido da juíza Selma Rosane Santos Arruda, magistrada titular da 7ª Vara Criminal de Cuiabá e também responsável por decretar as 3 prisões preventivas de Silval Barbosa, cumpridas nas operações Sodoma e Seven, entre setembro de 2015 e março deste ano. Nesta ação penal, Silval Barbosa é processado pelos crimes de lavagem de dinheiro, peculato e distribuição de documento público, fatos relativos ao período em que Silval era deputado estadual na Assembleia Legislativa. O processo tramita há vários anos e diz respeito a fatos ocorridos em meados de 2003. Antes, a ação tramitou no Superior Tribunal de Justiça, no STJ, em virtude do foro privilegiado, mas depois foi remetida para a primeira instância. O advogado de defesa do ex-governador Silval Barbosa, Valber Melo, nega todas as participações desses crimes envolvendo o ex-governador. Segundo Valber Melo, Silval não participava nem mesmo da mesa diretora daquele período na Assembleia Legislativa. Silval não tem qualquer participação nesses fatos, ele apenas ordenou a continuidade dos pagamentos, o que era um ato de ofício dele na condição de primeiro secretário. Sequer ele sabia de como que foram realizadas as contratações e como que teria sido feito, porque ele não participava da mesa na época. As testemunhas deixaram claro, inclusive, como que era feito o procedimento. Cabia Silval Barbosa apenas atestar sua assinatura no cheque como um ato pro forma. Já vinha devidamente passado por todos os setores competentes. Então, ele não teria qualquer participação e não teria nem como prever eventual e nem responder por fraude de licitação, já que foi ele que não deflagrou o procedimento licitatório, muito menos por peculato, haja vista que a própria empresa, uma das empresas que supostamente teria recebido os valores e não teria prestado serviço, teve a denúncia julgada inepta. A denúncia foi julgada inepta para a empresa, mas para Silval Barbosa não. Silval continua respondendo, infelizmente. O ex-governador Silval Barbosa está cada vez mais magro. Hoje ele apareceu aqui no fórum com uma tipóia no braço. Segundo o governador, quebrou o próprio braço no escorregão lá no centro de custódia. Silval fala de momentos vividos dentro da prisão. Eventos novos acontecem no decorrer de uma prisão tão longa como esta. Já vai para 9 meses. Eu passei Natal, Ano Novo, aniversários da família, a vinda, graças a Deus, de um neto, aniversários outros de pai, de mãe, de sogra, de mulher, de tudo. Então é um episódio que você tem que conviver. É triste você não estar presente, é. Mas feliz por ter vindo aí um menino saudável, graças a Deus. Silval Barbosa também falou do atual governo de Pedro Taques, envolvendo principalmente essa última greve do RGA. RGA, essa sigla eu não conhecia, porque já estava dentro do orçamento. A reposição de infração era normal, já era previsto no orçamento. E o governo, eu lamento, enfrentar uma crise, porque não é ruim para o governador Pedro Taques, é ruim para, não só para os servidores, é ruim para o Estado, para o progresso, para o desenvolvimento. Mas eu estou feliz em ver tantas propagandas na televisão em realização do governo, ainda faz comparativo, que executou mais asfalto do que o Silval, executou mais isso, mas não tem nenhuma licitação dele. Todas as obras executadas são recursos que eu deixei, que eu trabalhei como Mato Grosso Integrado, que mudaram o nome, que foi recursos que eu levei 3 anos para viabilizar, contratar projeto, contratar a obra e viabilizar os recursos. Assim é ponte no Pantanal, assim é diversas obras. Eu torço para que o Estado vá bem. Agora, tem que ser sincero em reconhecer o que os outros deixaram. E por último, Silval Barbosa disse que se sente um injustiçado. É como se fosse um filme que passa pela sua cabeça. De chefe de Estado, sendo acusado hoje como chefe de quadrilha e tudo o que está acontecendo em sua vida. Como é que você se sente
como chefe de Estado na época, enfim, hoje sendo caluniado, chefe de quadrilha, enfim, o senhor se sente magoado com tudo isso acontecendo? Com tudo, né? Porque eu me coloquei à disposição da justiça quando começou a surgir as denúncias. Me coloquei à disposição do Tribunal de Justiça, da doutora Selma, do Ministério Público, do doutor Paulo Prado, do delegado do GAECO, da Fazendária, da Justiça Federal, me coloquei bem à disposição para qualquer esclarecimento. Mas até então eu estou sendo ouvido depois das deflagrações, das denúncias, muitas delas que não dizem com a verdade.